Liga aqui, ó. Volta, pô! Volta! Liga na esquerda aí. Agora foi que a gente ficou contra o sol, né? Pô, rolezinho aqui, é. Três cava no lugar só. Que veio do lado de cá, pô. Porra, pegaram o amarelo ali, ó. Pega a esquerda. Tá vendo alguém daí, Jota? Tá vindo pela direita? Se liga aí, Mago. Se liga aí, tua esquerda tá aberta, viu? A esquerda tá livre aí. Ninguém. Tá tudo vindo da esquerda, pô. É. Tem alguém aí? É? Tem aí? Ei, eu sou do vermelho, tem alguém aí? Tática boa, tática boa. Agora fudeu que o Sandro é daltônico, pô. Tá vendo alguém aí, Jota? Tá ali, ó. E essa máscara aqui, bicho, eu só consigo enxergar do lado direito, velho. Tô vendo nem correr ali. Eu vou pra da frente. Esse daqui? É. Vai. Vamos engajar aqui. E não é a máscara não. Tá vendo aí? Eu tô vendo um defunto sair ali. É o que tá aí? Tem três aqui, é? Tá cobertura? Tá, eu acho que não tá subindo ninguém. Grito de guerra, vou lá em Chiquinho. Prefiro morrer do que perder a vida! Ah! Ui! Olha a trocação. Quem pegou quem? Morreu, sei. Caralho. Tem dois no bote lá, vai. Tem um cara ali embaixo. Adriano tá atirando, né? É. Cadê ele? Agachado na frente. Puxa ali, filho. Esse banco aí na frente. Já tá ali no chão.
caralho. Porra. Caralho. Tá onde esses caras? Tem um bunker. Aqui é diagonal. Estão neles. Caralho, quase que eu levo pipoca agora. Não é esses caras não, velho. Tô vendo também não. Aqui, por isso, bota aqui. Onde, onde, porra? Almofada. Levanta o marcador, vem, vem, jogador. Onde, onde tá vendo isso? Vem, jogador, aqui. Vem, jogador, aqui. Foi. Bora, vem pra cima! Olha, no rio tem gente, viu? É aqui no meio, aqui no rio. Aqui no meio, aqui no rio. Dois lados. Tá vindo alguma coisa aí? Tão atirando nas árvores, velho. Tô conseguindo chegar não. Deve estar pelo pé não, entendeu? Só como a gente vai avançar agora. Quem morreu? Já matou o cara na frente do lado. Porra! Cadê que eu não tô vendo? Quem morreu? Jotinha. Jotinha o quê? Eu tô mandando uma filha. Mata o coração não, caralho. Tem um banco aí na frente, tá vendo minha diagonal não. Tá vendo alguém? Tô. Aonde? Lá embaixo. Correu pra ali, ó. Correu pra ali. Se não morreu. O velho. Só fui devagarzinho. E o cara segue. Cadê ele? Eu sei no pé de tirar nele, velho. Tá onde, Chico? Naquele banco ali da frente, tava passando andando. Ali, ó. Vem. Poxa, ele tava vivo, foi? Porra, não atirei porque eu pensei que ele tava morto. Eu também achei, porra. Ele. Pois é, o porra morreu, né? Batendo em 12 é foda. Opa, achei. Ali, ó, ali, ó, querendo subir, ó. Pipoca, gente. Pô. Ali. Eita porra. Nossa, que foda, caralho. Aqui, tá tirando direto, velho. Fudeu, meu irmão. Aqui tá foda. Ah, porra! Deita, deita, deita! Morri, morri! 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 Saiu lá, saiu lá, saiu aqui! Que arma foi essa aí, menino? É espingosa, morreu, mano! Taca, porra! Pegasse? Pô, o sol tá dificultando ainda mais a parada. É o quê? O sol tá dificultando muito aqui a parada. É o quê? O sol. Tá bicho. Meu irmão, a gente matou quanto aqui, velho? 3, né? Acho que tá na hora de a gente avançar. Tem um lá na frente, velho. Tô vendo ele ali, ó. Mato, né? Na cabaninha ali, nojento. Aonde? Lá na frente. Na lateral direita. Lá no final, direita. Olha ele atirando ali, ó. Lá, aqui ó, mago, mago. Aqui direto, lá no final, o último bunker. Tô ligado, é uma lateral aqui. Ei! Ei! Que foi?
aqui. Um, dois. Tem aqui. Aqui, ó. Tem aqui. Já tem gente aí, viu? Hã? Nossa, inimigo. Olha ele ali, ó. Lá na frente, ele tá olhando pra cá, viu? Bicho? Ou eu avanço ou tu avança aqui. Mago? Um dos dois avança, ele tá lá no último bunker. Vai avançar por ele, esse é o próximo bunker aí. Pra esse tonel não rola não. Tem um bunker aí na frente, na dele, tá vendo? Tô ligado. Tu vai pra ele? Mas tem que me acompanhar, porra. Ele tá lá embaixo. É. Agora eu vou meter bala lá. Peraí. Tô na mira aqui. Vê se tá vendo ele. Tô vendo só a cabecinha, ué. Quer correr? Tá vendo ele? Tô vendo não, tô vendo o banco, mas tô vendo ele não. Perigo aqui, ué. Porra. Cara, essa agora foi foda. Meu irmão. Que pinote da porra. Caralho. Dá pra ele agachar, filho. Tinha aqui de peru, pô, tá ligado? Só o cabeção. Tu viu onde ele entrou? Vi. Naquele banco lá que falou de madeira. Aquele mesmo, é? É. Mete bala que eu vou passar pro banco da frente. Sabe onde ele tá, né? Sei. Atira. Ah!
Opa, foi double kill aqui, viu? Hã? Foi double kill aqui. Morreu também? Pensando que eu conto automático? Cara. Acabou, hein? Acabou! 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 Tu veio pra casa? Na câmera? Não. É nós que tá subindo, hein? Quem é que tá, Sérgio? Aonde? Pô, minha arma travou, bicho, na hora que eu tava tirando tudo. Deixa pra aí, né? Já ligaste, Fred? Já. Vem aqui, é o fogo ali. Tá?
Ei, irmão, esses eletrônicos de vocês é foda, viu? Porra! Quem é que tá comigo aqui, hein? Vamos descendo? Aquele ali não morreu de verdade, não. Aonde? Onde é que é, hein? Bala, porra. Sem bala. Tá atirando, tá vazando aqui. Tá sem bala, tá sem bala. Acabou a bala agora. Deixa eu dar só um apertinho aqui no teu gás. É, mas tava vazando mesmo, viu? Tava? Tava. Pode recarregar não, né? Pode voltar. Pode voltar? Tem 5 minutos. Eu vou recarregar ainda. Não, a gente vai recarregar. Eu vou pra lá então. Vai avançando um pouquinho, tem dois do lado direito ali. Vai, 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 vai. Do lado direito, do lado direito. Dois aqui, eu subindo. Munição, munição! Quem tem bala aí pra emprestar? Aqui. Bota aqui, bota aqui. É o contrário, hein? Faz a bala aí, né? Caramba. É dentro pro saco, Rafael. Só um pouquinho, só pra terminar. Eita, cacete. Tá derrubando mais do que tudo, porra. Caiu, lascou. Puxa aqui. Vou porque minha bala acabou. Aqui. Tem um ali, ó. Tem um ali, ó. Vamos pegar aquele, não? Tem gente aqui, tem gente aqui. Fred, você filmou o que eu falei agora? Filmei. Pronto, você não tem autorização de imagem, isso vale processo, tá? Cada processo, danos morais, tá certo? E danos, sem prejuízo de danos materiais. Vamos mover um processo contra o dono tem, da câmera. Tem o dia. Pronto. Se você soubesse a CPF, é melhor nem ameaçar, né, Fred? Não, desculpa, Fred. Fred, por favor. Ah, não, mas é o dono da câmera, é Sandro. É o dono da câmera. Que vai. Você está sendo apenas o veículo exatamente. Da violação de direito. Exatamente.